I've got you under my skin. I have got you deep in the heart of me. So deep in my heart, you're really a part. Demorei? Para minha ansiedade, demorou séculos. Gentil e mentiroso. Por que não acredita? Porque você não tem o menor interesse de me ver. Sou sempre eu quem liga, quem aparece. Tudo eu, tudo eu. Não, mas peraí, calma. Você tá aqui por quê? Hoje, porque eu pedi que você viesse. Tá certo, tá bom. Desculpe, você tem razão. Eu pensei num programinha pra nós dois hoje. Sairmos, irmos lá pro nosso hotel. Mas eu tô com um paciente muito mal aqui, que pode precisar de mim a qualquer momento. Então eu resolvi nem voltar pra casa hoje à noite. Eu vou ficar por aqui mesmo até que eu me sinta mais tranquilo com relação a ele. O que foi? Eu morro de saudade de você, mas por mais que eu faça, por mais que eu queira, a gente tá sempre longe um do outro. Olha, a única maneira de estarmos mais próximos e de nos vermos todos os dias, eu sei qual é. É? Então me conta. Casa comigo. Isso é só uma sugestão ou um pedido de casamento pra valer? É um pedido de casamento. Não gostou? Eu não quero parecer do contra. E muito menos de mau gosto, mas diante desse teu convite, você não sabe o que me passou pela cabeça. O que foi, me conta? A sua filha. Um dia ela entrou na minha sala na escola e me disse que você estava com a data do seu casamento marcado. Com a Laura. E que ela apoiava 100%, mas que o Rodrigo não. Que o Rodrigo, na verdade, queria mesmo era matar a pobre moça. É, foi um período difícil, tumultuado da minha vida. Muito difícil. Bem. Desculpe lembrar essas coisas pra você. Eu sei que você não deve gostar disso, mas foi inevitável, né? E eu me lembro que ela falou também de um tal anel que você deu pra Laura. Para! Lindo! Para com isso! Para. Deixa a Laura em paz, para! Desculpa, é que hoje eu não estou muito bem. Eu posso saber por quê? Desculpe, cheguei na hora errada. Onofre, você interrompeu um pedido de casamento. Não, mas eu saio. Rato, entro outra vez porque eu faço questão de ouvir esse pedido. Pronto, pode começar, Sérgio. Não, agora com testemunha eu não me arrisco. E se ela aceitar? Não. Sabe para onde estou indo? Para um leilão de roupas usadas. Imaginem, portanto, como estou me sentindo feliz. Ideia da minha prima, da Estela. Não se animam, não? Ao menos para me fazer companhia. Eu não posso sair daqui. Eu estou sabendo. Mas tem a solidariedade da Helena. Ah, não por muito tempo. Eu tenho que ir para casa, ainda quero pegar o meu filho acordado. Tem mais de uma semana que eu não vejo os cadernos, os deveres do Lucas. E eu sinto que eu vou ter alguma surpresa. Os filhos são o nosso doce calvário. Nem tão calvário, nem tão doce.